Eu vou jogar o coco no gogó da ima. Eu vou jogar o coco no gogó da ima. Eu vou jogar o coco. Você sabia que hoje é o dia do gordo? Não. 7 de setembro é comemorado o dia do gordo. Do gordo? É, o senhor é gordinho, né? Não. Gordinho, né? Você sabe quantos quilos o senhor pesa? Não. Não? Não. Não chega a 100, não, não? Não, já chega, né? Já teve mais gordo? Já, mas agora emagreceu, tá... né? É que... Mas, é, pode falar. E aí não viu muito com sadinho, né? E aí a gente aí tem que cair o corpo. Tem que cair, né? O senhor já ouviu algum apelido, tipo Faustão, lá vai o Faustão, Baleinha? Já. Né? Já. O que mais lhe chateia desses apelidos? Ou não lhe chateia nenhum? Não, nenhum. O senhor aceita, né? É, não. Tá gordo, né? É, não balé nenhum, não. É, não entendi como é. Não entendi, mano. Não entendi, não. Não entendi, não. Muito como é que é? Você não liga, né? É, não dou baixa em nenhum, não, né? Tudo pra mim é bom, né? Tudo pra ir pro senhor tá bom. Baleia assassina. Pois é, tudo é bom. Pois é. Queima, Maranhão. Hoje é o dia do gordo. Desse tamanho? Maria. Se considera gordo? Não, médio. Médio, né? Gordo é, né? Médio. O que é um médio? É quando você não é magro e também não é... E essa tão... barriga é o quê? Que é cerveja, é mulher, é tudo. Mulher? Comido, claro. Na prenha? Não. Mulher faz barriga nos homens? Com certeza, a gente senta na mesa com ela, toma um bom tiragosto, tem uma cerveja gelada, a barriga cresce. Que bom, legalmente. Já lhe chamaram de algum apelido? Já. O quê? De Santinho. E por conta da gordura? Gordo, velho e feio. Gordo? Velho e feio. Mas não me incomodo com isso, não. E baleia, lhe chamaram? Não. Não, senhora. Faustão? Também não. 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 Só gordo, velho e feio. É. É demais, mas, né? Não existe ninguém feio. Existe mal arrumado e homem liso, né? Queima, Maranhão. E baleia assassina? É quando ela é muito veloz dentro do mar. Nunca lhe chamaram? Também não. Mas se o senhor vai engordar mais um pouquinho? Não, não. Quero é diminuir. Tá querendo diminuir? É, tô fazendo isso. Tá fazendo o quê? Pra diminuir. Tratamento. Não, eu tô... O médico proibiu comer uma opção de coisa e eu tenho que evitar. Eu tenho que acompanhar a ética médica, né? E aquelas carnes remosas? Não existe carne remosa. Carne remosa é de porco, é piranha, é curumatá, é esses peixes. Mas a mulher é carne saudável, é a carne que Deus deixou na terra. Não lhe proibiu, não? Não, não. Se ele proibiu essa ética, tá com ele lá em cima. E nem o médico? Também não, porque não existe isso. Qual foi o dia do gordo pro senhor? Você também. Quando eu lhe encontrar você tá novamente, bonita, maravilhosa. Você vai ficar mais magro, viu? Entendeu? Continua assim. Tá bom? Tá bom. Fica com Deus. Tudo de bom. Beijo. Então, hoje é dia do gordo, né? Das pessoas fofinhas, gostosinhas, né? E nós procuramos, andamos aí por algumas ruas da cidade e não encontramos algumas pessoas gordas, com excesso de fofura. Então, eu quero aqui parabenizar você pela data, porque hoje é 10 de setembro, é dia do gordo. Parabéns pra você. Você sofre bullying? Certamente, né? Mas não. Sabe por que não deve? Porque as pessoas gordinhas, elas são gostosinhas, dá pra dormir em cima, dá pra se aconchegar, dormir de coxinha. Tem um monte de vantagem ser gordo. Parabéns pra você.